Então tá aí a igreja. Não sei se mostrei no vídeo de ontem, mas tá aí. Aqui longe o suficiente da estrada para não ter muito barulho. À noite choveu bastante, mas a estrada até aqui não tá ruim não. Pelo menos aqui. Quilômetro 300. Ontem eu até estava cogitando a possibilidade de dormir debaixo de uma ponte dessa daí. Só que daí, como eu vi aquela igreja com aquele salão de festas e tudo, e mais retirado da estrada, longe da vista dos outros, aí não deu outra, né? Melhor ficar lá naquela igreja. Olha aí, essa seria uma opção. Já está coberta. E a parte de baixo talvez até seja acessível. Aqui acho que não precisa se preocupar muito com malandragem e tal. Ó, só entrar ali e acampar. Ó, o solzão bonito saindo aí. Isso alegra o dia. E ontem tava complicado. Não estava muito animado para andar não, mas hoje já acordei bem disposto. E aí aparece o sol, mesmo que entre nuvens, mas aparecendo a gente já fica mais feliz. Ontem, se eu decido continuar nessa parte aqui, eu estaria pegando chuva, porque a chuva veio meia hora depois que eu acampei. E olha só, aqui o barro é bem compactado. Tem muitas pedrinhas, isso aqui vira um sabão. Então eu ia ter problemas bastante isso aqui. Ia andar bem devagar. E depois acampar num lugar debaixo da chuva, que aí veio, a chuva ficou fininha até de madrugada. De madrugada ela parou. Montar a barraca, talvez no banhado com chuva, ia ser um pesadelo. A melhor escolha que eu fiz foi ter parado lá. Olha a ponte velha. Esse é o Brasilzão. Parece coisa de Velho Oeste. Espero que aquilo ali não seja chuva. Se for chuva nesse barro, lasquei-me. Vamos dizer que pela construção das pontes aí, a gente pode imaginar que em breve, ou talvez não tão breve assim, né? Porque aqui é Brasil, a gente vai ter asfalto nesta rodovia. Agora, quantos anos vai levar? Um asfalto novo. Não sei se vai chegar em alguma cidade, mas se chegar vou ter que abastecer, porque abasteci em Itaituba, passei Rorópolis, passei uma outra cidade ali e nem sei quantos quilômetros que deu isso. E eu tenho uns 300 quilômetros mais ou menos de autonomia desde Itaituba pra frente. E daí tem a ponte, o asfalto acabou e ele continua aqui de novo. Mas pelo jeito logo lá na frente acaba de novo. Uma das motos que mais tem aqui é a Pop. Várias. Talvez por ela ser leve e se dar bem nessas lamas aqui, aí o pessoal escolhe ela. E também por ser barata, né? Porque o pessoal aqui também não é rico. Vamos abastecer, 5,29 a gasolina, caro. Quilômetros agora até Altamira. Lá abasteço de novo. E daí passo Altamira e vou... Não, primeiro vou comer uma manga. Vou mostrar aí a gambiarra que fizemos lá em Itaituba. Esse cabo aqui, ó,
tá segurando a caixa. E daí já funcionou, ó. Já soltou aí a fechadura e ele não caiu. Agora tem que chutar ela para dentro de novo, porque deu uma afastada lá, ó. E daí fechar a fechadura de novo. Então tá aqui, 4 mangas, vou fazer um. Esse aqui vai ser o café da manhã de hoje. Manga tá com a casca verde, mas tá bem docinho. Essa daqui é a cidade de Placas. Não é por conta das placas dos candidatos aqui, ó. A olaria até tá ganhando dinheiro com os caras aí, ó. 1, 2 tijolos por cada bandeirinha dessa. O cabra que tá indo lá naquela moto lá na frente perguntou se eu tava indo pra Altamira. Falei que tava. Falou, não, tu me espera aí que eu vou lá em casa fazer não sei o que, daí a gente vai junto pra lá. Não sei não, hein. Só esperar ele virar uma esquina lá, que ele falou que a casa dele é pra aquele lado. E vou embora. Parece gente boa. Uma gente normal, né, mas nunca se sabe. E outra também que se eu vou sozinho, eu vou no meu tempo, paro quando eu quero e onde eu quero. Não preciso estar na tocada dele, ou atrasar ele, ou sei lá, andar mais do que ele quer andar. O cara vai sem capacete, a galera aqui anda sem capacete, mas anda meio devagar. Que todo mundo anda sem capacete, por exemplo, ali há 3, uma criança e 2 mulheres na moto. Aí eu vou andar, se é asfalto, no que dá a moto, se é estrada de chão, vou andar rápido também. Aí se o cabra não é bom e quer me acompanhar, ele pode cair, eu posso, digamos, indiretamente ser responsável pela queda dele. E daí sem capacete é bem pior a situação para ele. Então, ele que vá depois sozinho, devagar, na dele, dentro dos limites de segurança dele. Então, ali tem uma barreira policial, tá vindo o cara aqui, ó, sem capacete. Pra eles é tudo normal, né? Vamos ver o que que... se eles vão me parar ou que... ou... talvez eles vão me parar e mandar tirar o capacete, né? Porque eu tô diferente da galera aqui. Não, mandou passar. Então vamos embora. Ali atrás vai passando mais uma moto, também sem capacete. Tá tudo certo também. Ó, milagre aí, um de capacete. Vai chover. Mas ali atrás, mais um sem capacete. Não tem problema nenhum. Aqui é a lei, é outra. Código brasileiro de trânsito não vale aqui. E ali se acaba o asfalto. E por sorte o tempo limpou. Tô indo pra leste e o tempo tá melhor pra lá. Então vai dar pra andar legal aí, vai dar pra passar Altamira, que era o objetivo de hoje. Talvez passe uns 150 km pra frente ainda. Vamos ver. Olha o MP amarelo com uns ninhos de pássaros ali. Opa, tem barro liso aqui. Olha aí. 4 na popzinha. 2 crianças e o casal. Tudo sem capacete. Tudo normal também. E lá tem mais outro caminhão atravessado lá em cima. Certo, eles rodaram durante aquela chuva e agora tem que esperar
secar o barro para eles poderem conseguir sair dali. Esse aí deve ter engolido o caroço e daí voltou. Mas também estourou um eixo ali. Essa daqui é Uruará. Agora tem que procurar uma oficina aí para dar um jeito de novo naquela gambiarra ali no baú, porque já soltou algumas vezes. Será que ali tem? Não, acho que para beira da estrada deve ter. Já tem cheiro de churrasco aqui, até já me deu uma fomezinha. Mas acho que ainda nem é 11 horas. Bom, talvez até já seja.